Seja bem-vindo ao Astro Anônimos. Meu nome é Rebeca Fidelis e hoje eu vim aqui fazer as previsões de outubro para o signo de Gêmeos. Esse vídeo serve para pessoas que têm ascendente em Gêmeos. Serve para outros posicionamentos? Sim, claro. Sempre encaixa para outros posicionamentos também, só que é principalmente para quem tem ascendente em Gêmeos, ok? Conforme eu já expliquei nos vídeos de setembro, eu resolvi separar aqui o tarô e a astrologia, porque estava gerando um pouquinho de confusão, muita gente não estava entendendo. Lembrando que esse vídeo aqui é generalizado, não é uma previsão em cima do seu mapa. Para fazer uma previsão completa mesmo, eu teria que olhar sua revolução solar, eu teria que olhar vários períodos no seu mapa, eu teria que olhar trânsitos em cima do seu mapa natal, a coisa não é bem assim, mas isso aqui dá para a gente ter uma base do que vai acontecer no mês de outubro. Mas vamos lá. O mês já começa com o eclipse lunar em Libra na casa 5, no dia 2 de outubro. Esse eclipse, ele marca uma transformação profunda nas áreas relacionadas à criatividade, romance e autoexpressão. A casa 5 é a casa que governa o prazer, as atividades criativas e os relacionamentos românticos. Esse eclipse abre um novo ciclo que pode redefinir como você busca e experimenta a diversão e a expressão pessoal também. Com o eixo Libra-Áries, a atenção se volta para a busca do equilíbrio nas relações e expressão pessoal. Para Gêmeos, isso representa uma oportunidade de reinventar suas formas de autoexpressão e também de romantismo. O eclipse pode trazer novas perspectivas sobre como você se relaciona criativamente com o mundo e como você busca satisfação pessoal. Questões relacionadas ao seu senso de prazer e também a forma como você se diverte podem vir à tona, gerando uma avaliação para ver se as suas atividades e relacionamentos estão realmente alinhados com as suas necessidades mais profundas. Esse é o momento para você explorar novos interesses, assumir projetos criativos e talvez iniciar um romance ou revitalizar algum romance existente. Esse também é um período para você refletir sobre como seu desejo de diversão e expressão pessoal se encaixa com suas aspirações mais amplas e com a forma como você deseja ser visto pelos outros. A energia do eclipse pode trazer revelações importantes e novos começos, desafiando você a abraçar uma abordagem mais autêntica e gratificante para sua criatividade e prazer. No dia 4, Vênus em Escorpião na sua casa 6 forma um trígono com Saturno em Peixes na casa 10, trazendo uma energia de harmonia, de estabilidade para a integração entre o seu trabalho e suas ambições de carreira. Vênus na casa 6 destaca a importância de encontrar prazer e equilíbrio nas suas rotinas diárias e nas suas tarefas. O trígono com Saturno sugere que você pode alcançar uma estrutura sólida e duradoura no seu ambiente de trabalho. E com a possibilidade também de melhorar suas condições de trabalho e a forma como você lida com as suas responsabilidades diárias. Esse aspecto também pode trazer uma oportunidade para você construir relacionamentos profissionais mais profundos e mais confiáveis. A influência de Vênus em Escorpião sugere que você está abordando as suas tarefas e a sua saúde com uma intensidade e profundidade renovadas. Tem uma possibilidade para você usar a sua criatividade e a sua paixão para implementar mudanças significativas na sua rotina diária e no seu ambiente de trabalho. Ao mesmo tempo, Saturno em Peixes pode ajudar a consolidar essas mudanças de forma prática e sustentável. No dia 6 de outubro, Mercúrio em Libra na sua casa 5 forma uma quadratura com Marte em Câncer na casa 2, indicando possíveis tensões e desafios na forma como você comunica suas ideias criativas e como você gerencia seus recursos financeiros. A casa 2 dos recursos pessoais e do valor próprio, também da nutrição, pode trazer conflito em como você usa seu dinheiro para você apoiar suas atividades criativas e prazeres. Esse aspecto pode se manifestar como desentendimentos ou desafios ao tentar equilibrar os seus gastos com seus projetos criativos. Você pode sentir uma pressão para justificar ou explicar suas escolhas financeiras relacionadas a hobbies ou investimentos pessoais, levando a debates ou a frustrações. Agora, é fundamental evitar discussões impulsivas que sejam relacionadas a dinheiro nesse período. Revise seu orçamento e planeje cuidadosamente como você pretende investir nas suas paixões e nos seus interesses pessoais. A quadratura sugere que é o momento agora para você encontrar um equilíbrio entre a sua expressão criativa e as suas necessidades financeiras, e pode ser necessário fazer alguns ajustes para evitar conflitos ou mal entendidos.
No dia 8 de outubro, Vênus em Escorpião na casa 6 faz um trígono com Marte em Câncer na casa 2, proporcionando um período favorável para resolver questões financeiras e aprimorar sua abordagem prática em relação ao trabalho e aos recursos pessoais. A energia desse aspecto favorece a aplicação de uma abordagem apaixonada e enérgica para lidar com suas finanças e também com a rotina. A influência de Vênus em Escorpião sugere que você pode encontrar maneiras de transformar sua rotina diária e suas práticas de trabalho de forma que tragam satisfação pessoal e profissional. Marte na casa 2 adiciona uma energia mais dinâmica para você implementar essas mudanças, especialmente em áreas relacionadas a ganhos financeiros e também à gestão de recursos. Esse aspecto pode ajudar a criar um fluxo mais harmonioso entre as suas atividades diárias e suas metas financeiras, permitindo que você encontre formas mais gratificantes de ganhar e também de gastar dinheiro. Aproveite essa energia agora para fazer ajustes positivos que promovam um equilíbrio mais saudável entre as suas responsabilidades e suas necessidades pessoais. Ainda no dia 8, Mercúrio em Libra na sua casa 5 faz um trígono com Júpiter em Gêmeos na sua casa 1, sugerindo um momento de expansão positiva e inspiradora nas áreas de autoexpressão e criatividade. Esse aspecto favorece a comunicação clara e o crescimento pessoal através de atividades criativas e interações sociais. A energia de Mercúrio em Libra traz uma abordagem mais diplomática e equilibrada para a forma como você se expressa criativamente, enquanto Júpiter em Gêmeos expande as suas capacidades comunicativas e favorece uma maior autoconfiança. Esse trígono pode facilitar a promoção das suas ideias e dos seus talentos, permitindo que você se destaque em projetos mais criativos e também projetos sociais. Esse é um período excelente para você apresentar novas ideias, iniciar projetos criativos ou se engajar em atividades que aumentem sua visibilidade e satisfação pessoal. Você pode encontrar oportunidades agora para aprender, para ensinar ou para colaborar de formas que ampliem seus horizontes e que tragam benefícios pessoais e também profissionais. No dia 9 de outubro, Júpiter entra em retrogradação em Gêmeos na sua casa 1, e isso marca um período agora de revisão e de introspecção pessoal. Júpiter é o planeta da fé, da expansão, do crescimento, e ele vai começar a retrogradar pedindo que você reavalie as suas abordagens e objetivos pessoais. Durante essa retrogradação, você pode sentir a necessidade de revisar as suas metas e as suas ambições pessoais. É um momento agora para você refletir sobre as experiências recentes e também considerar como suas crenças e valores estão moldando o seu caminho. A introspecção pode trazer insights valiosos sobre como você deseja crescer e se desenvolver. Esse período é ideal agora para você ajustar suas estratégias e fazer correções no seu caminho, né, no seu trajeto, se for necessário. Evite tomar decisões impulsivas e aproveite o tempo agora para planejar e refletir sobre as suas próximas etapas, com base numa compreensão mais profunda das suas próprias necessidades e também dos seus desejos. No dia 11, Plutão volta ao movimento direto em Capricórnio na sua casa 8, trazendo uma nova fase de transformação e reestruturação profunda nas áreas relacionadas a recursos compartilhados, poder, transformação pessoal, magnetismo, segredos, mistérios, tabus. Esse agora é o último movimento direto de Plutão em Capricórnio antes da transição dele para Aquário em novembro. Plutão em Capricórnio tem trazido profundas mudanças e intensas revisões em questões de poder e controle, especialmente nas áreas de finanças compartilhadas, heranças, transformações pessoais. Com Plutão voltando ao movimento direto, você pode sentir um impulso agora para avançar em questões que estavam estagnadas ou que estavam em processo de revisão. Esse é o período para você tomar decisões definitivas sobre como você lida com questões de poder e também de recursos. Aproveite a energia de Plutão agora para implementar mudanças transformadoras que possam liberar você de limitações e permitir um novo nível de crescimento e de controle na sua vida. No dia 13 de outubro, Mercúrio em Libra na sua casa 5 forma uma quadratura com Plutão em Capricórnio na casa
8, sugerindo possíveis tensões na comunicação e na forma como você lida com questões profundas e transformadoras. Esse aspecto pode trazer desafios na forma como você expressa as suas ideias criativas em relação a questões financeiras ou de poder, por exemplo. Você pode enfrentar dificuldades ao tentar equilibrar sua expressão criativa com a necessidade de lidar com questões mais profundas ou questões relacionadas a recursos compartilhados. É importante ser cauteloso ao discutir assuntos sensíveis ou ao tentar também implementar mudanças significativas na sua vida pessoal e financeira. Esse é um momento para lidar com essas tensões de forma mais construtiva, buscando maneiras de transformar desafios em oportunidades para seu crescimento pessoal. Evite confrontos, procure entender as causas subjacentes das dificuldades que surgem, utilizando a sua comunicação para promover mudanças benéficas e também duradouras. Ainda no dia 13 de outubro, o Sol em Libra na casa 5 forma trígono com Júpiter em Gêmeos na casa 1, proporcionando um momento de expansão positiva e de autoexpressão. Esse aspecto favorece a expressão pessoal, a criatividade e também a realização de objetivos pessoais com uma sensação de otimismo e de entusiasmo. A energia do Sol em Libra, focada na criatividade e no prazer, combinada com a influência expansiva de Júpiter, pode trazer novas oportunidades para você se destacar e se expressar de maneira mais autêntica. Esse trígono ajuda a alinhar suas atividades criativas com seus objetivos pessoais e sociais e promove um período de crescimento e realização. Aproveite esse momento agora para se engajar em projetos criativos, para iniciar novas empreitadas ou para buscar reconhecimento pelas suas habilidades e pelos seus talentos. A energia de trígono serve de apoio para a construção de conexões positivas e para o fortalecimento da sua autoimagem e da sua autoconfiança. Mercúrio entra em Escorpião na sua casa 6 no dia 13 de outubro, marcando uma mudança na forma como você aborda a comunicação no trabalho e na sua saúde. A entrada de Mercúrio em Escorpião sugere um período de investigação profunda e análise intensa nas suas rotinas diárias e também nas suas responsabilidades. Com Mercúrio em Escorpião, você pode se sentir motivado a mergulhar mais fundo em questões relacionadas ao seu trabalho e à sua saúde, buscando compreender e resolver problemas já pré-existentes. Esse é um bom momento agora para você realizar diagnósticos detalhados, implementar mudanças eficazes na rotina e também para abordar questões de forma mais estratégica e também intensa. A comunicação no ambiente de trabalho pode se tornar mais focada e transformadora, ajudando a resolver questões complexas e a criar soluções mais eficazes. No dia 14 de outubro, o Sol em Libra na sua casa 5 forma uma quadratura com Marte em Câncer na casa 2, indicando tensões entre sua expressão criativa e suas finanças pessoais. Esse aspecto pode trazer desafios ao tentar equilibrar o seu desejo de prazer e autoexpressão com suas preocupações financeiras. Você pode sentir pressão para poder justificar seus gastos em relação a atividades criativas ou hobbies, ou enfrentar conflitos relacionados à forma como você gasta dinheiro para satisfazer seus desejos pessoais. É importante encontrar um equilíbrio entre seu desejo de se expressar e suas responsabilidades financeiras. Esse é um momento para ser prudente com seus gastos e também evitar decisões impulsivas. Encontre maneiras de atender às suas necessidades criativas sem comprometer a sua estabilidade financeira. No dia 14, Vênus em Escorpião na casa 6 faz oposição a Urano em Touro na casa 12. Isso sugere um período de mudanças inesperadas e de revelações no trabalho e na saúde. Esse aspecto pode trazer à tona surpresas ou eventos imprevistos que impactam sua rotina diária e seu bem-estar. A oposição de Urano pode trazer mudanças abruptas ou insights inesperados sobre a sua abordagem ao trabalho e à saúde. Pode haver necessidade de ajustar suas rotinas ou lidar com situações imprevistas que afetam seu equilíbrio pessoal e profissional. Esse é um momento para ser flexível e aberto a novas abordagens. Use essa energia para fazer mudanças positivas e inovadoras que possam melhorar sua situação e trazer novas perspectivas para suas responsabilidades diárias. No dia 15 de outubro, Vênus em Escorpião na casa 6 faz trígono com Netuno em Peixes na casa 10, trazendo uma energia inspiradora e harmoniosa para integrar seu trabalho e suas ambições profissionais. Esse aspecto favorece a criação de um ambiente de trabalho que não apenas é produtivo, mas também é gratificante e também é significativo.
A influência de Netuno sugere uma conexão mais profunda e intuitiva com seus objetivos profissionais e sua abordagem ao trabalho. Vênus em Escorpião ajuda a transformar suas rotinas diárias em algo que se alinha com as suas aspirações mais profundas e com seus valores pessoais. Esse é um excelente momento para você buscar formas criativas e inspiradoras de alcançar os seus objetivos profissionais e para se envolver em projetos que trazem uma sensação de propósito e satisfação. Aproveite a energia desse trígono para aprimorar sua abordagem ao trabalho e para buscar também oportunidades que ressoem com suas paixões e com seus sonhos. No dia 17 de outubro, Vênus em Escorpião na casa 6 faz sexto com Plutão em Capricórnio na casa 8, trazendo uma oportunidade para transformar e melhorar áreas relacionadas ao trabalho e finanças compartilhadas. Esse aspecto favorece a aplicação de uma abordagem profunda e transformadora para você lidar com suas responsabilidades diárias e também com as suas questões financeiras. A energia de Plutão em Capricórnio pode ajudar a promover mudanças significativas e super positivas na sua abordagem ao trabalho e à gestão de recursos compartilhados. Vênus em Escorpião traz uma perspectiva intensa e focada, facilitando a resolução de questões complexas e a implementação de melhorias duradouras. Esse é um período favorável para revisar e para transformar sua abordagem financeira e profissional, buscando soluções que tragam benefícios duradouros e que satisfaçam as suas necessidades profundas. Ainda no dia 17, Vênus entra em Sagitário na sua casa 7, marcando uma mudança na forma como você aborda os relacionamentos e as parcerias. Com Vênus em Sagitário, existe uma tendência aí a buscar relacionamentos que tragam expansão, aventura e liberdade. Esse é um período para explorar novas dinâmicas nos seus relacionamentos e para buscar conexões que ampliem seus horizontes. Vênus em Sagitário valoriza a honestidade, a liberdade, a diversão, sabe? E isso te incentiva a buscar parcerias que sejam estimulantes e também gratificantes. A energia de Vênus em Sagitário pode trazer oportunidades para você se envolver em relacionamentos significativos que promovam crescimento pessoal e também aventura. Esse é um momento para se abrir a novas possibilidades e para buscar equilíbrio entre a sua necessidade de liberdade e seu desejo de conexão. Ainda no dia 17, a lua cheia em Áries, na sua casa 11, ilumina questões relacionadas a amizades, grupos e objetivos de longo prazo. Esse é um momento de culminação e de realização em áreas associadas às suas metas sociais e sua rede de apoio. A lua cheia pode trazer à tona questões importantes sobre como você se relaciona com amigos e com grupos e como suas aspirações coletivas estão se desenvolvendo. Pode ser um momento agora de revelações ou conclusões sobre suas metas ou sobre a forma como você se conecta com os outros. A energia da lua cheia em Áries incentiva ações decisivas e corajosas para você avançar nas suas metas e também para fortalecer as suas conexões sociais. Aproveite esse momento para você se afirmar nos seus objetivos e para fazer ajustes necessários na sua abordagem aos relacionamentos e às suas aspirações coletivas. No dia 22 de outubro, o Sol em Libra na sua casa 5 faz uma quadratura com Plutão em Capricórnio na sua casa 8, indicando tensões e desafios em como você lida com questões criativas e financeiras. Esse aspecto pode trazer à tona conflitos entre a sua expressão pessoal e questões relacionadas a poder e a dinheiro. Você pode enfrentar desafios ao tentar equilibrar suas necessidades criativas com a necessidade de lidar com questões mais profundas e transformadoras. Esse é o momento para você lidar com esses conflitos de forma construtiva, tentando compreender as causas deles e implementando mudanças que promovam crescimento pessoal mais significativo. Essa quadratura sugere a necessidade de enfrentar e resolver questões complicadas que podem impactar na sua criatividade e também nas suas finanças. Seja paciente e estratégico na sua abordagem dessas questões para promover uma transformação positiva. Ainda no dia 22, Mercúrio em Escorpião na sua casa 6 faz um trígono com Saturno em Peixes na sua casa 10, trazendo harmonia entre a sua comunicação no trabalho e as suas ambições profissionais.
Esse aspecto favorece clareza e profundidade na resolução de questões relacionadas ao seu ambiente de trabalho e à sua carreira. A energia de Mercúrio em Escorpião ajuda a abordar questões de forma detalhada e estratégica, enquanto Saturno em Peixes traz uma estrutura sólida e duradoura para suas iniciativas profissionais. Esse trígono pode facilitar a implementação de mudanças eficazes e a construção de uma base mais sólida para o futuro. Esse é um período bastante favorável para você trabalhar em projetos que exigem bastante concentração e planejamento cuidadoso, e também para buscar soluções práticas e inovadoras para desafios profissionais. Aproveite a energia desse aspecto para avançar nas suas metas de carreira e para fortalecer a sua abordagem ao trabalho. Ainda no dia 22, o Sol entra em Escorpião na sua casa 6, trazendo uma nova fase de intensidade e foco para suas rotinas diárias e para as responsabilidades profissionais. A entrada do Sol em Escorpião indica um período de aprofundamento e transformação em áreas relacionadas ao trabalho e à saúde. Com o Sol em Escorpião, você pode sentir um impulso para enfrentar desafios e para buscar melhorias significativas na sua abordagem ao trabalho e à sua saúde. A energia de Escorpião favorece a investigação profunda e a implementação de mudanças transformadoras nas suas rotinas diárias e nas práticas de saúde. Esse é um momento para você se concentrar em fazer ajustes importantes e para lidar com questões de forma intensa e estratégica. Aproveite a energia do Sol em Escorpião para você promover mudanças que tragam mais benefícios duradouros e para você aprofundar sua compreensão das áreas relacionadas ao trabalho e à saúde. No dia 24 de outubro, Marte em Câncer na sua casa 2 faz sexto com Urano em Touro na sua casa 12, proporcionando uma oportunidade para inovações e mudanças positivas na sua abordagem aos recursos financeiros e questões pessoais mais profundas. Esse aspecto traz uma oportunidade e uma inspiração também para você implementar mudanças criativas e eficazes na sua vida financeira. Marte em Câncer traz uma abordagem cuidadosa e protetora para suas finanças, enquanto Urano em Touro oferece insights e soluções inovadoras. Esse é um bom momento para você buscar formas alternativas de gerenciar seus recursos financeiros e para resolver questões pessoais que possam estar afetando as suas finanças. Aproveite esse período agora para você experimentar novas abordagens e para você implementar mudanças que possam trazer um fluxo mais equilibrado e criativo para sua vida financeira. No dia 28 de outubro, Marte em Câncer na sua casa 2 forma um trígono com Netuno em Peixes na sua casa 10, indicando uma integração harmoniosa entre suas iniciativas financeiras e suas aspirações profissionais. Esse aspecto favorece a aplicação de uma abordagem inspirada e intuitiva para alcançar seus objetivos de carreira e para gerenciar seus recursos. A energia de Netuno em Peixes sugere uma visão mais ampla e criativa para suas ambições profissionais, enquanto Marte em Câncer traz uma abordagem prática e motivada para lidar com as suas finanças. Esse é um período bastante favorável para usar sua intuição e inspiração para avançar nas suas metas profissionais e para encontrar formas mais inovadoras de gerenciar seus recursos. Aproveite esse momento para fazer progressos mais significativos na sua carreira e para buscar soluções criativas que alinhem suas finanças com seus objetivos profissionais. Ainda no dia 28 de outubro, Vênus em Sagitário, na casa 7, forma uma quadratura com Saturno em Peixes, na casa 10, mostrando desafios e tensões nos relacionamentos e nas parcerias profissionais. Esse aspecto pode trazer à tona questões sobre como suas relações pessoais e profissionais estão impactando suas metas e responsabilidades. Você pode enfrentar dificuldades ao tentar equilibrar suas necessidades de relacionamento, assim, com as suas ambições de carreira. É importante lidar com esses desafios de forma construtiva, buscando encontrar um equilíbrio entre as suas parcerias e suas responsabilidades profissionais. Esse é um momento agora para você abordar conflitos ou desafios nas relações de forma pragmática e para buscar soluções que promovam um equilíbrio saudável entre seus relacionamentos e suas aspirações profissionais. No dia 30 de outubro, Mercúrio em Escorpião na sua casa 6 forma oposição com Urano em Touro na sua casa 12, trazendo à tona mudanças inesperadas e revelações no trabalho e na sua saúde.
Esse aspecto pode gerar insights inesperados ou alterações súbitas que impactam sua rotina diária e seu bem-estar. Você pode se deparar com novos entendimentos sobre sua abordagem ao trabalho ou à saúde, ou enfrentar mudanças que exigem ajustes rápidos em suas rotinas. Esse é um momento para estar aberto a novas informações e para usar esses insights para promover mudanças positivas na sua vida. No dia 31 de outubro, Mercúrio em Escorpião na casa 6 forma um trígono com Netuno em Peixes na casa 10, trazendo harmonia entre a sua comunicação no trabalho e as suas ambições profissionais. Esse aspecto favorece a aplicação de uma abordagem mais intuitiva e criativa para resolver questões relacionadas ao trabalho e à carreira. A energia de Netuno em Peixes traz uma visão inspiradora para suas metas profissionais, enquanto Mercúrio em Escorpião ajuda a aprofundar e a esclarecer pensamentos e estratégias. Aproveite esse momento agora para desenvolver soluções inovadoras e para comunicar suas ideias de forma eficaz e inspiradora. Eu espero que seu mês de outubro seja absolutamente fenomenal. Lembrando que isso aqui é uma previsão coletiva, não é uma previsão individual. Se você quiser uma leitura individual comigo, entre em contato lá no meu site astroanonymous.com.br ou me mande e-mail no contato@astroanonymous.com.br. Se você quiser fazer uma doação, não é obrigatório, mas é extremamente necessário, super bem-vindo para ajudar a manter esse projeto. Você pode doar no Pix, contato@astroanonymous.com.br, no PayPal, contato@astroanonymous.com.br, ou você também pode doar no botão Valeu do YouTube. Curta, compartilhe, inscreva-se no canal e ajude a divulgar muito para ajudar a manter o projeto que está ficando muito legal e eu vou trazer muita coisa para vocês. Eu espero que vocês tenham gostado, porque eu adorei. Um beijo enorme para vocês.